Peraí, leva ele, ele desmaiou. Eu te ajudo. Ajuda eles. Você quer atirar em mim? Atira! Não atire em mim. Ainda não. Wolverine. Realmente aqui era o último lugar onde eu achei que fosse encontrar você. Faz quanto tempo, hein? 15 anos? Você não mudou nadinha. Eu, por outro lado, envelheci. Espera, a gente tem que fazer alguma coisa. Vou matar ele. Ele se vira sozinho. Vamos logo. Bobby! Por favor. Eu não sabia que Xavier estava aceitando animais. Mesmo animais raros como você. Quem é você? Você não se lembra? Vem logo pra cá.